Considere um processo politrópico em que a pressão é diretamente proporcional ao volume, N igual a menos 1, coeficiente processo politrópico. O estado inicial do processo é definido por P igual a zero e V igual a zero, pressão e volume, e o final é definido por pressão igual a 600 kPa e volume 0,01 metros cúbicos. Determine o trabalho realizado nesse processo. Bom, vou aproveitar esse problema para apresentar a vocês a equação do trabalho do processo politrópico. Um processo politrópico nada mais é do que um processo politrópico é um processo que segue a relação PV elevado a n é igual a uma constante. Isso é um processo politrópico. Esse n aqui, o coeficiente do processo, pode ser tanto positivo quanto negativo, pode ser fração, pode assumir de forma geral qualquer valor que represente o determinado processo. Então, sabendo disso, ele me deu aqui, ele já me deu o n, que é igual a menos 1, ele me deu a pressão inicial P1 igual a zero, volume inicial V1 igual a zero, me deu a pressão final, que eu vou chamar de P2 igual a 600 kPa, e o volume V2 igual a 0,01 metros cúbicos. N igual a menos 1 me indica que é um processo linear, certo? Me indica que é um processo linear, e se eu fizer o gráfico desse processo aqui, eu não lembro a equação do trabalho de um processo politrópico. Bom, pelo método gráfico, vamos pensar o quê? Eu tenho aqui pressão e volume. Ele me deu meu estado inicial. Puxa, eu chamei de 1, né? Vou colocar aqui 1. Esse é meu estado inicial, que é pressão e temperatura, pressão e volume zeros. E meu estado final, uma pressão de 600 kPa e um volume de 0,01 metros cúbicos. Então vou pôr aqui a pressão em kPa e o volume em metros cúbicos. Então eu tenho aqui minha pressão e volume no estado final. Se é um processo com coeficiente n igual a 1, n menos 1 no caso, eu sei que ele vai ser representado por essa reta aqui, um processo linear. Então a área abaixo da curva vai me dar o trabalho. Essa área aqui me dá o trabalho, certo? Vai ser igual, posso colocar, dependendo se eu considerar o volume final e inicial, e a direção deles já vai me dar o próprio sinal. Mas de forma geral, em modo, o trabalho vai ser igual à área. Então, aqui é simples, a área de um triângulo, né? Base vezes a altura sobre 2. Eu tenho aqui então o trabalho vai ser igual à base, aqui é 0,01 vezes a altura sobre 2, que vai ser os 600 sobre 2. Aqui eu não coloquei as unidades, mas aqui é metros cúbicos e aqui é kPa ou pascal, né? Vai me dar o unidade pascal é newton por metro quadrado, então aqui eu tenho metros cúbicos newton por metro quadrado, que vai me dar newton vezes metro, que me dá o joule, certo? Então aqui eu tenho um trabalho de 3 kJ. Porque aqui eu estou considerando que os 600 kPa, né? Vou colocar aqui 10 ao cubo. Ele vai estar aqui em kJ. Certo? Agora, e se eu quiser usar um processo politrópico, a equação de um processo politrópico? Vamos considerar o seguinte. Eu sei que o trabalho é menos integral de P dV. E ele me deu que, para um processo politrópico qualquer, PV a n é igual a uma constante. Logo, se eu isolar a pressão aqui no, na equação do processo politrópico, eu tenho que é uma constante dividido por volume elevado a n. Substituindo essa constante
lá no lugar, a pressão por essa expressão, eu vou ter que é uma constante sobre volume elevado a n vezes a variação de volume. Ora, a constante eu posso tirar da integração, vai ficar menos constante integral de dv sobre v a n. Ou isso aqui é igual a menos constante integral de v a menos n dv, certo? V a menos n dv. A integral disso aqui, não confundir, muitas vezes os alunos confundem essa integral aqui, mas vai ficar, o trabalho vai ficar igual a menos a constante v elevado a menos n mais 1 dividido por menos n mais 1, de um estado inicial que eu chamei de 1 até um estado final que eu chamei de 2, certo? Então, eu posso rearranjar aqui. Trabalho vai ficar igual ao quê? A constante, ou vou deixar menos a constante ali, o menos para fora. A constante vezes V elevado a 1 menos N no ponto 2, certo? V2 elevado a menos a constante V1 elevado a 1 menos N, isso aqui tudo dividido por 1 menos N, certo? Agora e a constante? A constante, eu não tenho aqui P V elevado a N é igual a constante, portanto, P1 V1 elevado a N é igual a P2 V2 elevado a n, que é igual à constante. Então eu vou substituir a constante por P2 V2 nessa parte e nessa parte do V1 por P1 V1. Logo, o trabalho para um processo politrópico vai ficar o menos ali de fora, estou deixando ali de fora. P2 V2 elevado a n vezes V2 elevado a 1 menos n menos P1 V1 elevado a n, V1 elevado a 1 menos n, isso tudo dividido por 1 menos n. O que é isso aqui? V2 elevado a 1 menos n é a mesma coisa de V2 elevado a 1 menos n é igual a V2 sobre V2 elevado a n, certo? E aqui eu tenho V2 elevado a n. Portanto, essa multiplicação aqui vai sobrar só o V2 na parte de cima. Então, o trabalho vai ficar igual a menos P2 V2 menos P1 V1 sobre 1 menos N. Essa é a equação geral para qualquer processo politrópico, uma vez que você saiba a pressão e volume inicial e final e o coeficiente politrópico. Você pode usar a equação. Professor, eu preciso provar toda vez essa equação? Não. Se você lembrar da equação, você usa a equação. Quando que ela vai ser útil? Quando o n for diferente de 1 ou menos 1, quando o meu processo não for linear. Para um processo linear aqui, é muito simples eu calcular a área. Agora, se o n for igual a 2 ou 3, menos 2, raiz de 3, 1 terço, bom, eu não vou ter um processo linear, eu vou ter uma curva. E aí, como é que eu vou calcular essa área aqui? Aí já fica mais complicado. Então eu posso recorrer à fórmula e vou me salvar com a fórmula, certo? Substituindo os valores, vocês podem fazer aí, vai ter que dar o mesmo valor. Quer ver? Vamos sumir, vamos. Vocês substituem aí pressão P2. Aqui é importante lembrar o quê? Sempre usar unidades consistentes. A pressão é em Pascal. Se eu usar em kilopascal, aqui também em kilopascal, eu posso tirar o 10 ao cubo para fora e obter o valor em quilojoules ou megajoules, depende. Agora, é importante não confundir as unidades que você está usando. Eu acho, se tiver no início da matéria, você tiver na primeira vez que está vendo termodinâmica, joga sempre para as unidades básicas em pascal, em metros cúbicos e vezes, por exemplo, se a pressão é em kilopascal, para
Pascal vezes 10 ao cubo e deixa lá o expoente. No final, o fator multiplicador, né, 10 ao cubo, 10 à sexta, que seja. E no final você calcula o trabalho. No caso nosso aqui deu em quilojoules, né? Vamos ver aqui, deu 3 quilojoules. Certo?